problema que nós vamos ter que enfrentar por muito tempo. E é muito importante, nós sempre alertamos que a desinformação em ambientes religiosos, ela não alimenta só grupos religiosos. Hoje, os fundamentalismos, eles não são religiosos tão só. Os fundamentalismos, e isso que nós estamos assistindo na vida do nosso país, e não só do nosso país, em outros lugares do mundo também, são políticas extremistas alimentadas pela religião. Então, existe uma matriz religiosa. E esses grupos gospel e que produzem esses conteúdos que desinformam no ambiente religioso, acabam alimentando o ambiente político também. Então, são grupos que também servem à atuação desses fundamentalismos que extrapolam o mundo das igrejas e criam políticas, colocam pautas que interferem em temas de interesse público de forma muito intensa, baseados em matriz religiosa. Então, essa desinformação com base na religião alimenta esse contexto. Então, é muito sério. O trabalho que o Coletivo Bereia faz, eu chamaria, no ambiente que nós temos, na linguagem religiosa que a gente tem, de um ministério. É um ministério, é uma vocação evangelística, no sentido de mostrar qual tem sido feito o uso da religião para atividades iníquas. É a palavra que eu encontro também, são atividades iníquas. Então, nós não quisemos, nós trabalhamos de forma voluntária, esperamos consolidar o trabalho para a gente buscar algum financiamento para a gente reforçar o nosso trabalho com profissionais. Mas a gente não quis publicidade, nada disso, porque isso interfere na credibilidade que a gente trabalha muito para conquistar, né? Então, a gente espera poder lançar aí alguma campanha e obter algum recurso para a gente fortalecer, porque esse problema nós vamos viver ainda por algum tempo, lamentavelmente. Olha só, eu imagino que vocês sejam, vocês não, nós, sim. Sejamos ignorados ou espinafrados pelo... Quem foi que fez um trabalho aí sobre os principais difusores de fake news? Eu não estou me lembrando qual o organismo que fez, e que ele mencionou vários desses que tem gospel no nome, assim como alguns dos principais, e não foi um trabalho assim religioso, foi assim... Isso tem alguns anos, foi em 2018, você está se referindo a uma pesquisa de um laboratório da USP junto com a Universidade de São Carlos. Essa mesmo. E a revista Época fez uma matéria grande. Na verdade, na época, esse material não foi muito divulgado, não. Foi uma pesquisa da universidade e que a revista Época, que nem existe mais, lançou uma matéria chamada Pinóquio, alguma coisa assim, os Pinóquios... Eu não lembro o título da matéria, mas a gente ainda acha matéria na internet. E eles levantaram os 10 principais, isso. E o número 1 era o Gospel Prime. Olha isso, Will. O número 1. Eu cito, já tinha visto. Eu vou citar o nome porque eu sei que a gente precisa saber. Naquele momento era o número 1. E esse Gospel Prime foi citado na CPMI das fake news. Isso, também. Parte da investigação. Lamentavelmente, uma CPMI que foi interrompida com a pandemia e por pressões, porque ela chegou onde não se queria que chegasse, né, o chamado gabinete do ódio com provas, e isso parou, e a CPMI das fake news não, certamente não terá as suas atividades retomadas. O nome da matéria, Magali, o Exército de Pinóquios. Isso, exatamente. De 19 de abril de 2018. Perfeito, é isso aí. Antes das eleições. Antes das eleições. Eles já estavam trabalhando com o prenúncio do que aconteceria no processo eleitoral. E de lá para cá, nós avançamos muito. Nós temos, foi uma pesquisa da laboratório da USP com a Universidade de São Carlos, e hoje nós temos a RNCD, que eu mencionei, a Rede Nacional de Combate à Desinformação, que é um pool de grupos das universidades. Esses laboratórios fazem parte, outros foram criados, com projetos da sociedade civil que são voltados a esse enfrentamento. O Bereia está lá. Então, a gente avançou muito. De lá para cá tem muito mais coisa aí.